everybody. Vou fazer um vlog pra vocês esse final de semana. Yeah. Esse final de semana tem aniversário da Fê. Então eu vou gravar pra vocês lá na festa e vamos começar aqui com esse pôr do sol maravilhoso. Pôr do sol, que bosta! Com esse amanhecer maravilhoso, olha que coisa mais linda. A gente tá aqui na Brava, o Alisson veio fazer o vídeo dele. Depois eu vou deixar o link aqui embaixo. Quem quiser assistir, quem ainda não segue o canal dele, segue lá. Vou deixar o link aqui embaixo também. São 6 e quanto? São 15 para 7, eu acho. A gente tá aqui desde as 6h20, esperando amanhecer pra filmar. E é isso, eu vou mostrando ao longo do dia pra vocês. E depois eu mostro lá na festa também. Beijinhos e até mais. E fazendo as imagens dele, olha só, todo concentrado. Deixa eu mostrar um pouco amanhecer. Olha que coisa mais maravilhosa. Agora eu e o Alisson, a gente vai explicar por que eu falo pôr do sol. Só um momentinho. Por que eu falo pôr do sol? Eu falo, quando a gente se conheceu, primeira vez que ele foi lá em casa, quer dizer, quando a gente se conheceu não. Primeira vez que ele foi lá em casa pra gente ficar. Digamos assim. Ah, eu falei pra ele que eu queria ver o pôr do sol nascer. E aí ficou o pôr do sol nascendo, pôr do sol nascendo. É, e agora a gente tá aqui vendo o pôr do sol nascendo. Entendeu? É o pôr do sol nascendo, tô nem aí. É? Vocês falam do jeito que vocês quiserem, eu dei o meu próprio nome. O pôr do sol dela é esse, entendeu? Meu amanhecer é o pôr do sol. É, é uma coisa assim, é uma coisa de doido, né? Tá. Dá oi. E aí? Você não deu oi ainda. Tudo bem? Até mais. Beijo. Let you meet my mama now, might just let you lock it down. Olá, novamente. Oi, vida. Oi. Agora são exatamente 3 horas. 8 e pouco da manhã, a gente acabou de chegar de lado. Só que não. Roubado. Não. Agora são 3 horas da tarde. A gente não acordou agora. É, não, a gente não acordou agora. A gente já almoçou, inclusive, mas não filmou mais pra vocês, porque nós dormimos, né? A gente chegou lá, aí a gente começou a olhar a TV e a gente disse, não, a gente não vai dormir. O Alex foi o primeiro a dizer. Eu não vou dormir. Que hora tu quer que eu te acorde? Aí ele falou isso, e aí eu botei, eu falei, tu vai dormir primeiro que eu, vou botar pra despertar, porque tu não vai me acordar. Dito e feito, ele dormiu primeiro que eu. A gente tava olhando uma série, Young and Hungry, Young and Hungry, é com a menina lá da Hannah Montana, não a Miley Cyrus, a amiga dela, melhor amiga dela, best friend forever. E... aí, botei ele lá pra despertar, mesmo assim, a gente não acordou. Ele só falou, Menda, celular. Eu desliguei o celular e botei a dormir. Ele não se presta, gente, pra se levantar e desligar um celular. O celular tá aí do teu lado. Vou subir. Ele tá vendo que eu não tô... Vou subir em cima de ti pra poder desligar o celular. Não precisa subir em cima de mim. Mas eu não alcanço, né? Tu deixa bem lá no canto. Tipo, ele vendo que eu não acordei. Que eu achei que ele ia desligar o celular pra mim. Não. Ele fez eu levantar, pegar a porra do celular e desligar essa bosta. Então é isso. Depois a gente filma mais pra vocês. Agora a gente tá aqui sem fazer nada. A gente vai olhar mais um pouco de série. E depois... não sei o que a gente vai fazer. Aí depois mais tarde a gente já vai se arrumar, né? E é isso. A gente vai mostrando, tá bom? Até mais. Tchau, Vitor. Olá, tá vendo? A gente tá indo lá pro Fê.
já. Agora são 9 horas. Meu look é esse aqui. Tô de bota. E do Alisson. Nossa, deu. Tênis. Bermuda. E colo. Lindo. Love you. E de lá a gente mostra mais pra vocês. Tá bom? Oi, a gente chegou aqui. Oi, Fê. Dá oi, antes. Oi. Oi. Qual é teu nome? Enzo o quê? Enzo o quê? Sam? E o pessoal tá ali te mostrar. Oi, Vida. A mãe. Lá. Lá. Aí. Chegou. O Dudu, o Alan, o pai. E aí, o menino, que tá louco, ó. O que tá fazendo? O que que tu quer? Aonde? O que você quer fazer no mall? Comprar brinquedo. Ah, não é nada, né? Comprar brinquedo. Não, o Uau compra brinquedo. O Uau ele chama de rap. A gente tá aqui já e depois eu vou mostrar mais pra vocês. E até mais. Olha a foto, Enzo. Lá, ó. Lá, ó. Ali, ó. Depois você pega. Aqui, ó. Ai, que bonito. Quem que é na foto? Mãe, papai, eu. É. Ah, que bonitos. Deixa eu ver. Ai, que bonito. Levanta do céu. Cuidado pra não amassar a foto. Hã? Vai! O que a gente topou? Pizza. Pizza. A gente comeu. Os pratos estão aqui. Né? Eu vou tentar mostrar ali pra vocês. O resto que sobrou. O bolo já filmei pra vocês. Depois eu mostro a gente comendo o bolo de churros. É naked cake. E é uma mistura de docinhos bons. Depois eu filmo também os docinhos. Né? Até mais. Cadê o Enzo? Fugiu o balão. E agora? Ai, ai, ai. E agora? Pega lá. Fugiu. A minha. E agora? A que vai confiar é minha. Achou, balão. Ah, já mentiu, cara. Dudu, já mentiu, já. Já mentiu, já. Viagra? Te peguei com a boca na mentira. É. Tá bom, bolo? Já vai pra ti.
Meu tá aqui. Vou comer pra ver se é bom. Já falei que é bolo de churros, né? Olha. Meu dedo. Bom. Sujei tudo meu dedo. A gente vai comer aqui. Depois eu mostro mais. Olá. Que cara é essa? Olá. A gente tá em casa já. Chegamos em casa já. São meia-noite e 20? Meia. Meia-noite e meia, horário de Brasília. O vlog não acabou ainda. A gente vai gravar mais pra vocês amanhã. É, assim. É, amanhã tem aniversário da Fê, parte 2. 2. 2. Para de jogar em hora aqui. Ah, você tá jogando ali, taradinho. Que jogo é esse? É. Football Manager. Isso aí. Tá perdendo? Por enquanto não. Por enquanto. Mas eu sempre perde. É. Então é isso. Nós vamos dormir agora, eu acho. Agora você não quer assistir filme comigo. Ele é. E agora a gente vai dormir e amanhã a gente mostra mais pra vocês, tá bom? Beijinho. Boa noite. Até amanhã. Bye bye. Hello everybody. Oi. A gente tá pronto já, estamos indo lá na casa do Dudu e da Fê. O almoço, né? Né? Aí a gente mostra um pouco dela pra vocês, tá bom? Beijo. Hello. Abriu. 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 Chegamos. Hello. Mostra o look. Seu look do Alisson. Todo dia nos Estados Unidos. Esse é o meu. O meu não tá todo de Estados Unidos. O meu é só o short. E esse aqui que é dos Estados Unidos. Olá! A paredinha. Que monte de balão. Quem chegou? Quem chegou? Mas ali nessa casa não pega. Oi? A gente tá aqui comendo churrasco. Churrasco tá lá. E o assador tá lá. E a Fê tá ali. O pessoal tá aqui. O que o Enzo tá fazendo? O que tu tá fazendo? É uma gota, né? Não, aí tu toma pra... O que tu tá fazendo? Uma vez só. Não, tu toma uma gota por semana. O que é? O meu é uma com 3 gotinhas. O que tu quer das princesas? Leva na boca. Não tem que ficar. Eu tenho aqui na boca. Eu na boca. No Mickey já comeu tudo. É. Continua, tava bonito. Como é isso? Ah. Ah.
Vamos cantar parabéns! Parabéns! Não deu! Dessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Força! Não! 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 Não!